O Papa Francisco pediu nesta quarta-feira que o mundo evite o risco de um desastre nuclear na Ucrânia e reiterou que a guerra é uma loucura, no dia que marca os seis meses do início do conflito. Na mensagem, o Santo Padre pediu que sejam tomadas medidas concretas para acabar com a guerra e evitar o risco de um desastre nuclear em Zaporizhia. De novo, mais uma vez, peço a vocês implorarem ao Senhor por paz ao amado povo ucraniano que, por seis meses, sofreu com os horrores da guerra. Vários países expressaram medo sobre a possibilidade de um desastre na maior usina nuclear da Europa, ocupada desde o início de março pelo exército russo. O Papa também chamou atenção para os dramas deixados pela guerra e mais uma vez condenou aqueles que vendem armas.